O Gordão Ucrânia compartilhou esse vídeo, cara. E eu até repostei ele e falei assim, cara, esse vídeo ele é tão triste. Mas ele é tão triste, cara. Que tipo assim, no começo eu tava olhando ele como se ele fosse. Porque aparece essa mulher aqui do começo, né? Então ela já tá de vermelho, boné do MST, né? Cara, mas. E eu achei que era uma esquete de comédia, cara. Eu achei que era uma esquete de comédia esse vídeo. E no momento que eu vi que não era uma esquete de comédia, porque no fundo eu tava preparado. Agora vem a musiquinha do Porta dos Fundos, né? Agora vem a musiquinha do Porta dos Fundos. Agora vem o Parafernália. Agora vem o Galo Frito, tá ligado? Agora vem a musiquinha, né? Logo vai sair o Portugal ali de trás de uma pessoa falando uma coisa. Cara, dá uma olhada. Dá uma olhada no suco. O suco mais puro. O suco mais puro do Brasil. Dá uma olhada. Faltava mais de uma hora para o bolo e muita gente já estava esperando. Você é um desarrumado, você é uma pouca vergonha. Fazer uma arrumação dessa, não, cadê a bola? Ô, cara, assim. Aí tu fez, beleza, tia foi comer um bolo, mas por que que ela levou um balde junto? Lembra do vídeo do bolo? A gente já fez o react do vídeo do bolo aqui. O problema é que o tamanho do bolo não encheu os olhos de quem saiu de casa para a festa. Isso aí é uma vergonha grande pro prefeito, primeiro ano dele, trazer um bolo. Pô, aqui eu achei que era comédia. A véia falando achei da hora. A véia falando achei da hora e pá. Essa mina eu achei meio forçada. Dá uma olhada aí. Esse de centímetro. Isso é vergonha, isso quase da população aqui, tudo chorando, atrás de bolo para levar. Acordou 6 horas da manhã para vir aqui no sol quente. Que isso aqui não é nada, não. Isso aqui é sol quente. A gente não tá debaixo dela aqui, a gente tá de sol quente. E ele quebrou a tradição, prefeito. Aí faz um bolo desse pequeno, vai dar pra todo mundo isso aqui não vai dar. Desde o ano passado, a prefeitura optou por suspender o tradicional corte do bolo. E ele será servido em pedaços para a população. Nosso bolo! Queremos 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 nosso bolo! Faltava. Menininha de vestido vermelho da lista de Schindler. Pensa nela, pensa nela. Pensou? Menininha do pijama listrado. Pensou? Hã? Marley e eu. Pensou? Vamos lá. Vamos voltar pro vídeo aqui. Tu imagina tu ser metaleiro no Maranhão, irmão. Que não é nada, não. Isso aqui é só o quê? Me ajuda. Agora eu te pergunto um negócio aqui, cara. Por que, que tem gente com pote, com panela, com balde, né? O que tem dentro dessa panela ali, irmão? O que tem dentro dessa panela? O que tem dentro daquela panela ali, irmão? É uma panela suja, é uma panela. Eu realmente não consegui entender. E aí fecha tudo aquela parada. Ah, sei lá, cara, eu não sei nem o que falar, cara, dessa parada do bolo, cara. A gente já fez. É de arroz queimado? Não, não, mas não existe isso, cara. Cara, aquilo ali me deixou tão triste. Tão triste. Tu falou que o Roger do Traje Rigor compartilhou? É, pra combar com esse vídeo ali, cara, do bolo, que a galera quis comer o bolo e o prefeito fez aquele golpe ali que vai. É que o corte do bolo que eles falam, pessoal, é aquele negócio assim que eles deixam o bolo lá. Daí eles ligam aquela música, Let the bodies hit the floor, let the bodies hit the floor, tá ligado? E a galera começa a sair, botar bolo dentro do balde, tá ligado? E agora eles vão cortar o bolo como seres humanos, né? Como seres humanos, eles vão cortar o bolo e entregar um pedaço só pra cada um. Aí o pessoal tá louco porque quer um bolo. Eu fico pensando o seguinte, né, cara? Quando a gente quer um bolo aqui em casa, a gente vai ali e faz um bolo. Quer do quê, amor? Quer o quê? Quer um bolo de chocolate? Quer um bolo de cenoura com chocolate? Quer um bolo formigueiro? A gente vai ali e faz o bolo. Eu não consigo imaginar como que, sei lá, um bolo de 10 pila, a gente faz um bolo com R$ 10, né, um bolo. Como que a falta de. Cara, eu não consigo entender. Eu realmente, eu vivo numa bolha e sei lá, eu vejo aquelas coisas ali, parece que foi feita uma esquete do Porta dos Fundos, tá? Mas vamos ver esse outro aqui, esse outro, vamos combar esse outro aqui. Tomara que não tenha musiquinha com direitos autorais, né, irmão? Aí, pai, qual que você escolhe? Oportunidade de trabalho ou corote? Filho, coloca, trabalhar pra quê? Pega aí. Sua escolha, valeu? Aí, pai, qual que você escolhe? Oportunidade de trabalho ou corote? Corote. Ah, pode pegar, sua escolha. Valeu. Qual que você escolhe? Oportunidade de trabalho ou corote? Coratinho, né? Ah. Esse cara nem era morador de rua, tá ligado? Ele tava só indo pro trabalho, tá ligado? Pega aí, pai. Mas agora jamais já Escolha, chega do valeu? nada, né? Aí, irmão, qual que você escolhe? Oportunidade de trabalho ou corote? Mas cara, eu quero aqui, eu não trabalho, o governo.
Pô, casaquinho da DC Shoes, cara. Pô, quanto é que tá um casaquinho da DC Shoes desse, irmão? 499? Diz pra mim, nem eu tenho um casaquinho da DC desse aqui, cara. Pô, casaquinho desse aqui é 499, irmão, chutando baixo aí. Corote. Mas claro que eu quero pinga, eu não trabalho, o governo me dá dinheiro, me dá comida, eu quero pinga. Eu já tenho o salarinho do governo, fez então por mim. Aí, pai, qual que você escolhe? Oportunidade de trabalho ou corote? Trabalho pra quê? Essa condição. Ô, cara, parece que até combinado com os caras, porque quase todos eles estão trabalhando aqui. Pô, sabe? Tá ligado? Ah, tá ligado, né? Aí, pai, qual que você escolhe? Oportunidade de trabalho ou corote? Com certeza, um corote com bastante teor alcoólico. Ah, tá ligado, pega aí, pai. Aí, irmão, qual que você escolhe? Oportunidade de trabalho ou corote? Eu prefiro corotinho. Corotinho eu fico mais sossegado, tranquilo, embaixo de uma sombra gostosa. Ah. Pô, o cara fechou tanto o olho que eu achei que ele ia fazer uma carta psicografada aqui do Chico Xavier, né, irmão? Ah, e trabalho, você não curte, não? Trabalho não é comigo, não. É só mangá. Ah, tá ligado, né, pai? Então é nóis. O cara só enxerga metade do tempo, né? Porque a outra metade ele tá com o olho fechado, né? Porque se ele fala, ele perde a visão. O cara, esse aqui, cara... Meu Deus, cara, o Brasil... Nossa, o Brasil é o país do futuro! As crianças são o futuro da nação! Cara, assim, velho... Não, sabe qual é que é o foda? Sabe o que é o foda, cara? É que se corta algum benefício desses caras, dá briga. Dá muita briga. Que nem eu falei pra vocês, quando o pessoal aprovou lá a Bolsa Morador de Rua e coisa arada, não sei o quê, isso não é, não é pra ajudar os moradores de rua, é pra botar dinheiro no narcotráfico. É pra transferir dinheiro da classe produtiva, que somos nós, através de impostos, entregar na mão de pessoas que supostamente o governo quer ajudar, pra, na verdade, o dinheiro cair na mão de traficantes de drogas. Boa parte, nem todo morador de rua é usuário de drogas, tá ligado? Mas boa parte dos moradores de rua são usuários de drogas. Então, quando tu dá uma bolsa a morador de rua, acontece isso. Lá nos Estados Unidos, a gente fez um react um tempo atrás, que mostrou que um cara, ele ganhava também uma bolsa da quase 2.000 dólares no total. Ele ganhava 1.000 e poucos dólares da prefeitura da cidade, mais o auxílio do governo, mais não sei o quê. Cara, dava quase 2.000 dólares. Aí o cara falou assim, irmão, vou trabalhar pra quem? Tô morando numa barraca na beira da praia. Tenho Wi-Fi de graça, carrego meu telefone ali, tomo banho lá, comida eu ganho aqui e ganho 2.000 dólares só pra curtir fumando maconha o dia inteiro. Pra que eu vou trabalhar? E tem muita gente que tá nessa aí, irmão. Tem muita gente que tá nessa aí. E eu vejo que muitas dessas pessoas não são pessoas mal intencionadas, mas foram pessoas que com o passar do tempo foram quebrando. E nós vamos ver algumas outras coisas durante o decorrer dessa live aqui, onde tem ali jovens que não querem trabalhar, jovens que estão desanimados com o trabalho. Irmão, como é que tu não vai estar desanimado pra trabalhar, irmão? Como é que tu não vai estar desanimado pra trabalhar? Tu mora com os teus pais e agora tu tem que sair de casa, pegar chuva, pegar não sei o que lá, trabalhar num emprego de merda, pagar 1.000 e poucos pelo menos. Quem é que vai sair feliz de casa pra fazer um negócio desses? E aí o pessoal tá louco, nossa, porque tem não sei quantos por cento dos jovens que não querem trabalhar hoje em dia. Vai trabalhar pra quê mesmo, irmão? Não é mais fácil pegar uma bolsa morador de rua? Eu tô pensando seriamente, cara, em me separar da minha esposa, só no papel, pra daqui a pouco pegar uma Bolsa Família. Bolsa Família, duas crianças pequenas, 1.000 pila por mês, de bobeira, sacou qual é que era? Poxa, cara, se alguém souber mais algumas dicas de investimentos aí, porque essa parada de separar da mulher e pegar a Bolsa Família... Eu vou solicitar vocês aí, se vocês tiverem outros tipos de investimento aí, vocês me comentam aí pra gente poder fazer esse investimento aqui na nossa casa, cara.